chair, bro. Oh my god, that was red. Can you see? Are you seeing this? No. Oh shit. You should come here instead of fucking Thailand and Singapore. Yeah. By the way, I called you because I was scared. Yeah, I'll call you later, bro. Você já conseguiu achar uma comida? Hã? Perguntou se eu tinha conseguido achar uma comida. Para de gravar aí. Não. Tá gravando? How many hours of you is the same? Bonito aqui, hein? Valeu a pena a subida, viu? Tá com esses meninos aí. É, já com aquela organizada. Vou botar cinco meninas ali. Segura pra ela. Só por todo mundo. Você pegar um bonito, hein? É, mãe. Valeu a pena, tá vendo você? Eita, eu queria ficar mais. Ai, maga! Então não tire foto! Ai, ai, ai. Que lindo! Eu quero fazer o que foi Maria na rodinha. Tem outro vídeo, se Deus quiser.